Casa Design, oferecimento Estúdio Ilume, Alberto Medeiros Fotografia, Provence Baby, Ideal Construção Civil, Qualitec Esquadrias em PVC e Milênio Móveis e Objetos. Hoje, quinta, 2 de setembro de 2021, dia de Casa Design, a revista eletrônica que leva inspiração para você. Quinta é dia de delícias, que vocês encontram no Terraço Lisboa. Receita da chefe Neide Lisboa. Aqui na Milênio Móveis e Objetos. Quinta-feira passada tivemos a receita da tilápia nobre e hoje teremos uma receita de sobremesa. É isso mesmo, Ingrid. Hoje é dia de banana do engenho. Olá, pessoal. Aqui Neide Lisboa, novamente do Terraço Lisboa. Hoje é dia de sobremesa. Estou fazendo uma sobremesa nossa aqui, criada por a gente mesmo. É a banana do engenho. Ela leva banana, manteiga, cachaça, mel de engenho, creme de leite e castanha triturada. Então a gente vai começar com a manteiga. Vamos derreter aqui um pouco de manteiga, tá? Vamos passar essa banana na manteiga um pouco para ela dar uma amolecida. Uma crostazinha, né, nela aqui. Ok. Essa banana, ela é flambada na cachaça. Cachaça aqui dos nossos engenhos, né? Aqui no brejo tem muito engenho e a gente procura valorizar esse trabalho dos engenhos. Mel de engenho, cachaça. Então, a banana que é aqui na Bananeiras, né? A gente usa muito nos nossos pratos. Aqui no terraço eu tenho mais ou menos 6 pratos que levam banana. Tanto nos pratos salgados como nos pratos doces. Né? Eu uso purê de banana da terra. Usamos a peteca, que é uma sobremesa nossa aqui. E essa a gente criou aqui para dar outra opção de banana na sobremesa. Então vamos lá, a banana já deu uma coradinha, ó, como fica lindo. Isso aí. Bem, vamos flambar. Flambar é botar um pouco de cachaça. Vamos tirar o teor alcoólico, sai, né? Fica só um sabor bem característico aqui da nossa região. Quando começa a sobremesa, você vai lembrar de Bananeiras e do Terraço Lisboa. Pronto. Aqui ela já evaporou todo o teor alcoólico. Colocamos creme de leite. Deixa eu dar uma apuradinha. E essa sobremesa, ela é servida com sorvete. Então você vai sentir a sensação, né, bem diferenciada. O quente e o gelado. Então aqui já fizemos a banana. Agora eu vou botar um pouquinho de mel. Você vai ver como essa sobremesa é muito gostosa. Bom, agora nós vamos montar, né? Já preparamos aqui a banana. Ela tá na calda dela. O sorvete de creme, mas vocês podem usar o que você quiser. E você vai colocar aqui. Essa calda, essa banana quente, que ela vai misturar com sorvete e vai dar um sabor maravilhoso. É mais uma forma de você estar comendo a banana aqui em Bananeiras. E para dar um charmezinho, você vai botar uma crocância de castanha de caju. Então, pessoal, tá pronta a nossa sobremesa de hoje, banana do engenho. É uma sobremesa com banana, mel, cachaça, mel de engenho, né?
E você, com esta, com as demais sobremesas que nós já mostramos aqui no, nas redes sociais do Casa Design, do Terraço Lisboa, você pode revisitar todas essas receitas que a gente já passou para vocês. E não esqueça, vem na bananeira, venham se deliciar nessa sobremesa. Eu já provei e... Então, me conta aí a experiência desse contraste do quente da banana flambada com o gelado do sorvete. Marcelo, é uma explosão na boca, uma experiência de sabores que você só encontra no Terraço Lisboa. É verdade, eu acredito. Tenho certeza disso. Bem, por hoje é isso. Aproveita, se inscreve, aciona o sininho e principalmente compartilhe com todos os seus amigos. Até sábado. Se inscreve, compartilhe, aciona o sininho para receber as notificações e até sábado. Casa Design. Oferecimento Estúdio Ilume, Avenida Nascimento de Castro, 1805, Lagoa Nova. Alberto Medeiros Fotografia, seu projeto com olhar diferenciado. Provence Baby, tudo para o seu bebê. Ideal Construção Civil, aqui seu sonho vira realidade. Qualitec Esquadrias em PVC, soluções inteligentes, 84-3643-5587. E Milênio Móveis e Objetos, Avenida Nascimento de Castro, 1805, Lagoa Nova.